Tudo bem? Seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais esta live aqui de análise de edital do Estratégia Concursos. Bom, se você não me conhece, eu vou me apresentar. Meu nome é Wesley Leite, sou professor de biblioteconomia para concursos públicos aqui no Estratégia e, além disso, eu sou servidor público do MPU, do Ministério Público da União. Sou analista nessa instituição também no cargo de bibliotecário. E eu estarei com você aqui, te acompanhando, né, para esse edital, para essa oportunidade muito interessante no contexto aí das universidades federais. É o concurso aí da UFVJM, que é a Universidade Federal do Vale do Jequitinhonha e Mucuri. É um concurso muito interessante nessa carreira das universidades federais, né? A UFVJM é uma universidade federal e geralmente essas carreiras são padronizadas e são carreiras aí muito atrativas, né? Muito interessantes, principalmente quando a gente compara a remuneração dos cargos, né? Quando nós temos ali o cargo, por exemplo, de assistente administrativo, né? Quando a gente compara a remuneração com a iniciativa privada, a gente vê que são carreiras aí muito interessantes, né? Você que está aqui nos acompanhando, provavelmente está interessado em concursos públicos, então a gente vai ver a análise desse edital aqui, que é uma oportunidade muito bacana. É muito interessante, não só pela remuneração, mas por todos aqueles benefícios do serviço público que a gente já está acostumado a ver. Por exemplo, a estabilidade, né? Você vai ser um servidor público federal, né? Uma servidora pública federal. Também as excelentes remunerações, a possibilidade de progressão na carreira. Temos também o incentivo à qualificação das universidades federais, né? Ou seja, que incentiva ali que o servidor continue estudando, porque isso aumenta bastante ali a sua remuneração. A gente vai ver isso aqui também nessa análise de edital, e eu te convido a interagir conosco aqui no chat, né? Eu tô olhando aqui o chat, tô olhando aqui na tela, tô monitorando aqui. Então, se você quiser, pode ficar à vontade para mandar o seu comentário, dizer de onde você é, mandar ali alguma eventual dúvida, algum ponto que não ficou claro, beleza? E aí a gente vai destrinchar esse edital, ver também as condições bem bacanas aí que o Estratégia tem para os cursos aqui desse concurso. Então, vem comigo, fica aqui na live que a gente vai ver muita coisa interessante, beleza? Então, vamos lá. Foi publicado então aí o edital da UFVJM, né, que é a Universidade Federal do Vale de Jequitinhonha e Mucuri, beleza? Então vamos dar uma olhada aqui na ficha técnica desse concurso, né? O edital foi publicado, já temos aí edital na praça. A banca desse concurso vai ser a Fundep, é uma banca aí que geralmente ela cobra, né, nas suas provas questões de múltipla escolha, tá? É uma banca que está pegando alguns concursos aí também interessantes. Então, a banca Fundep. São 58 vagas imediatas, né, e algumas também para cadastro de reserva. Temos aí essas 58 vagas distribuídas em vários cargos de nível médio e superior, tá? Os cargos aí são os famosos TAI, que é o Técnico Administrativo em Educação. Aí nós temos aí diversas especialidades, né? Tanto cargos de nível médio barra técnico e nível superior, beleza? Bom, os vencimentos iniciais, conforme o edital, são esses aqui. Para os cargos de nível médio ou técnico, essa remuneração aí de cerca de 2.600, né? E para nível superior, essa remuneração aí de cerca de 4.500, beleza? Mas esse valor aqui é conforme o edital, é conforme uma remuneração lisa ali da carreira, né? Mas a gente já vai ver aqui que nós temos outras vantagens, alguns acréscimos como auxílio alimentação, algumas verbas indenizatórias também, né? E temos ali o incentivo à qualificação, em que o servidor ele pode ter a sua remuneração aumentada à medida que ele vai se especializando e fazendo ali cursos de formação ao nível de escolaridade exigido ali para o cargo, beleza? Então a gente vai dar uma olhada nisso aqui e a gente vai ver também alguns exemplos reais aqui de remuneração retirados aqui do portal da transparência e aí você vai ver que esses valores são maiores aqui do que os que constam no edital, beleza? Então vamos lá, vamos dar uma olhada aqui na linha do tempo do concurso. Então, as inscrições elas começam ali em cerca de 6 dias, né? Começam no dia 11 de setembro e vão até o dia 20 de outubro, tá? Quem quiser pleitear, né, pedir a isenção da taxa de inscrição, pode fazer isso nos dias 11 e 12 de setembro, tá? Olhando ali no edital,
pode pedir a taxa de inscrição. Quem está cadastrado ali no Cade Único ou então também é doador de medula óssea, tá? Então, para você ver os maiores detalhamentos, é bom consultar o edital, mas se você tiver o cadastro ali nos programas sociais do governo Cade Único ou for doador de medula óssea, você pode aí requerer a isenção da taxa de inscrição, beleza? Você tem aí até o dia 20 de outubro para fazer o pagamento da taxa de inscrição, tá? E aí, para os cargos de nível médio, esse valor é de R$ 75,00 e para quem deseja concorrer aos cargos de nível superior, o valor é de R$ 125,00, beleza? A data da prova aí vai ser no dia 3 de dezembro desse ano, né? Então nós temos aí pouco menos aí de 3 meses até a data da prova, né? E lembrando também que, olhando aqui o edital, a prova ela vai ser realizada nas cidades de Diamantina, Janaúba, Teófilo Otoni e Unaí. Beleza? Todas essas cidades são de Minas Gerais e aí o candidato, no momento da inscrição, ele vai ter que escolher alguma dessas 4 cidades aí para realizar a prova, beleza? Lembrando que essa escolha, ela é definitiva, tá? Ela não comporta mudanças, então você vai poder escolher uma dessas 4 cidades aí para fazer ali a sua prova, beleza? Então, vamos dar uma olhada aqui como as vagas estão distribuídas. Então, nós temos aí cargos aí de nível médio, né? Todos eles com essa remuneração aqui de cerca, né, de R$ 2.600, né? Quase R$ 2.700. Os cargos também de nível médio, com 40 horas semanais ali de carga horária, tá? E aí nós temos as vagas, né? O cargo com maior quantidade de vagas é o cargo aqui de assistente à administração, né? Que, digamos, é o cargo ali, vala comum, né? Digamos que é só para quem tem nível médio, né? Ou técnico, não é necessário nenhuma especialização. E os demais cargos são cargos ali com algum nível de especialização, né? Com algum nível técnico. Então, é técnico de laboratório ali em biologia, em química, em anatomia e necropsia, em análises clínicas, em enfermagem, em geologia e mineração. Aí temos também técnico em contabilidade, técnico em enfermagem e técnico também em tecnologia da informação, beleza? E aí estão as quantidades, o quantitativo de vagas de cada cargo, tranquilo? Bom, para os cargos de nível superior, a maioria deles, né, tem carga horária de 40 horas semanais, com exceção ali de cargos ali de profissionais da saúde, né, como por exemplo, médico veterinário ou clínica geral e terapeuta ocupacional, né, médicos são cargos ali de 20 horas semanais e terapeuta ocupacional cargos de 30 horas semanais. A remuneração é esta aqui, mas lembrando, né, que é o valor conforme o edital e que pode ser acrescido aí também dependendo aí do incentivo à qualificação e de outras rubricas também orçamentárias, beleza? Aí temos vagas para os cargos aí de administrador, analista de TI, arquiteto, bibliotecário e documentalista, minha área, engenheiro civil, engenheiro de produção, né, as diversas engenharias, engenheiro eletricista, engenheiro químico, o médico, né, que eu já citei, odontólogo, pedagogo, psicólogo, técnico em assuntos educacionais e terapeuta ocupacional, beleza? Como eu tinha dito aqui no começo, né, da live, o valor, né, esse valor tanto dos cargos de nível médio quanto dos cargos de nível superior é um valor conforme o edital, mas nós temos aqui alguns acréscimos, né, que podem elevar a remuneração, né, e esses acréscimos são os seguintes, né, primeiro, nós temos os benefícios aqui, que são valores considerados aí verbas indenizatórias, né, ou seja, que não incidem nem imposto de renda, tá? E nós temos aí o valor aí do auxílio alimentação, né, no valor aí de R$ 658,00, então já é um acréscimo de R$ 658,00 naquelas remunerações. E além disso, né, para quem tem filhos, né, para quem tem dependentes de até 5 anos de idade, é dado também o auxílio pré-escolar no valor de R$ 321,00, beleza? Então são benefícios aí já inclusos no cargo, beleza? Bom, avançando aqui, né, como eu disse, há um incentivo aí à qualificação, né, no contexto das universidades federais. Então, caso você faça cursos, né, com nível de escolaridade formal superior ao previsto para o exercício do cargo, ou seja, o seu cargo ele é de nível superior, mas você faz um mestrado, faz um doutorado, ou o seu cargo é de nível médio, né, você faz um curso superior ou uma especialização, então esse valor ele provoca ali um aumento no seu... Esse curso, na verdade, ele provoca ali um aumento na sua remuneração, beleza? E como é que funciona isso, né? Para ensino fundamental completo, nós temos aí
se for um curso na área com relação direta, né, na área de conhecimento, ele aumenta em até 10% a remuneração, né? Para ensino médio completo, 15%. Né, se for um ensino médio profissionalizante ou ensino médio concurso técnico, se for um curso que tenha relação direta com o cargo, ele aumenta em até 20%, né? E se for um cargo com relação indireta, aumenta em até 10%. O curso de graduação, dependendo do caso, né, se for relação direta ou indireta, aumenta ali entre 25% a 15%. A especialização, aquela especialização lato sensu, né, ela aumenta ali de 30% a 20%, né, dependendo se tem relação direta ou indireta. Mestrado, 52% ou 35%, a depender da relação direta ou indireta. E perceba aí que o doutorado, né, aumenta em até 75% a remuneração, né, se for com relação direta, e se for com relação indireta, até 50%, beleza? Então perceba que no contexto aqui das universidades federais, além da própria progressão, né, funcional das promoções que vão tendo ali no escalonamento da carreira, são cargos ali que estimulam bastante o estudo, a constante qualificação. Então, se você é uma pessoa que, mesmo que você não queira ficar sempre aqui nesse concurso, no contexto da Universidade Federal, você já se beneficia por estar se qualificando, né? Porque as universidades federais, elas valorizam a questão do estudo. Então, se você for se qualificando, fazendo cursos, né, conseguindo ali graus formais ali de educação, você vai sendo premiado por isso, beleza? Então, é um órgão muito interessante, né? Fica ali no estado de Minas Gerais, é uma universidade federal. Então, nesse caso, né, as universidades federais, geralmente, ou elas são autarquias ou são fundações públicas. Nesse caso, você vai ser um servidor estatutário ali regido pela Lei 8.112, com todos os benefícios, com a estabilidade após o período ali de estágio probatório, né, remuneração interessante, que pode ser aumentada ali pelo seu estudo, o escalonamento ali da carreira. É uma carreira também que, a depender do caso, da política da universidade, pode ter uma flexibilidade de horários, né? A gente sabe que depois da pandemia, muitos órgãos passaram a adotar o regime híbrido, né? Não sei se é o caso aqui da UFVJM, mas mesmo no contexto informal, alguns órgãos passaram a adotar isso. Então, é um lugar ali excelente, né, de excelente remuneração. Quando a gente compara cargos ali com atribuições assemelhadas no contexto da iniciativa privada, né, o serviço público aqui ganha de lavada. Então, é uma oportunidade muito excelente, né, muito interessante, para que você possa ingressar ali no serviço público, ganhar bem e ter os diversos benefícios ali proporcionados pelo serviço público, beleza? E aí a gente vai ver as etapas aqui do concurso, a gente vai ver que só tem uma única etapa, só a prova objetiva, é uma oportunidade excelente aqui esse concurso, beleza? Bom, como eu disse, né, que eu ia trazer aí exemplos aí reais, né, de remuneração, eu trago aqui alguns exemplos aqui, ó, por exemplo, esse servidor, né, ele é assistente à administração, né? Como eu disse, aquele cargo, entre aspas, de vala comum, né? Aquele cargo ali que é apenas o nível médio, né? Não tem nenhuma especialização. Então, o salário desse servidor, né, bruto, fica quase R$6.000, né? Temos os descontos obrigatórios, né? Aí fica ali R$4.822,92. E além disso, nós temos essas verbas indenizatórias, que sobre elas não incidem nenhum desconto. Então, além desses R$4.800, soma-se ali o valor de R$783,56, beleza? Então, dá uma remuneração aí de quase R$6.000, né? Então, é uma remuneração bem bacana, né? Nós temos outro exemplo aqui, né, do cargo também de nível técnico, né, técnico barra médio ali de técnico de laboratório, né, o servidor ali, após os descontos, ele ganha um total de R$5.813, né, e além disso, nas verbas indenizatórias tem mais R$1.334, então é o servidor ali que ganha os seus praticamente ali R$7.000, né, líquido, né. Também, outro servidor aqui que é técnico e contabilidade, né? São exemplos reais. Claro que nós só não identificamos as pessoas, né? Mas são valores aí muito interessantes, e já de junho de 2023, né? Remuneração bem atualizada, né? Então, esse servidor ganha cerca de quase R$4.600 e mais R$1.051 de verbas indenizatórias, né? E para fechar, nós temos aí um técnico em tecnologia da informação, né, que ganha também um valor aí de R$4.300 e R$2.113 ali de verbas indenizatórias,
né? Provavelmente esse aí já deve ter o auxílio creche juntamente ali com o auxílio alimentação, né? Então perceba que naqueles primeiros anos de vida, né, do desenvolvimento do seu filho, se você tiver um filho ali até a idade ali de 5 anos, você está assistido também com esse auxílio, né? Período ali muito importante ali que quem é pai sabe, né? Aquelas compras de fralda, muitos medicamentos também, né, questão de alimentação. Então, é um excelente benefício ali que você tem para ajudar ali, né? Então, isso tudo proporcionado aí pelos cargos aí do serviço público e principalmente sendo ali um servidor público federal, né, regido ali pela Lei 8.112. Beleza? Então, a gente viu aqui que o concurso é muito bacana, a oportunidade é muito interessante, mas como é que você ingressa aqui nesse órgão, né? O que é que você tem que fazer para ingressar no órgão? Então a gente vai ver aqui agora a etapa do concurso público, né? Como é que vai ser regido aqui, como é que vai ser a prova, como é que vai ser o quantitativo de questões, né? O que é que vai ser cobrado aqui, beleza? Então vamos lá. Esse concurso público ele só vai ter uma única etapa, né? Ou seja, não vai ter prova de títulos, não vai ter prova discursiva. Então vai ter somente aí a prova objetiva, né? Ou seja, todos os cargos ali só serão avaliados com prova objetiva, né? Sem discursiva, sem prova de títulos e por aí vai. É uma prova de caráter eliminatório e classificatório, né? Essa prova, ela vai ser constituída ali de 40 questões, né? E em cada questão nós teremos ali 4 alternativas de resposta, né? De A até D, beleza? A nota máxima, né, que você vai poder tirar de pontuação é 55 pontos, tá? E para que você não seja eliminado do concurso, você tem que cumprir duas condições, né? A primeira delas é tirar no mínimo 60% dos pontos da prova, ou seja, no mínimo ali 33 pontos, né? E você não pode também zerar nenhum conteúdo, tá? Os conteúdos nós já vamos ver quais são, tá? Mas são 4 grandes grupos de disciplinas, tá? Então, você tem que tirar no mínimo 60% ali dos pontos da prova, né? Que equivale a 33 pontos e não zerar aí nenhum conteúdo, tá? E aí, a aplicação das provas vai ser nessas cidades aqui, né? De Diamantina, Janaúba, Teófilo Otoni ou Unaí. No momento da inscrição, você escolhe em qual cidade você vai fazer a prova, tá? E aí a duração dessa prova vai ser de 4 horas. Nisso aqui já está incluído o período ali para você colocar a marcação ali no caderno definitivo de respostas, beleza? Eu tô olhando o chat aqui, né? A Laiane Dias, né? Boa noite para você. Ela tá perguntando o local de lotação, né? Bom, o local de lotação vai ser nos diversos locais ali de camp da UFVJM, né? Eu imagino que seja aqui nessas cidades, né? De Diamantina, Janaúba, Teófilo Otoni ou Unaí, beleza? É onde estão localizados os camp dessa Universidade Federal, tranquilo? Bom, vamos avançar aqui então na nossa apresentação, né? Então nós vimos aqui, né, que não se pode zerar nenhum conteúdo, né? E os conteúdos são esses 4 aqui, né? Ou seja, nós teremos aí língua portuguesa, informática básica, legislação e os conhecimentos específicos aí de cada cargo, beleza? Então para que você não seja eliminado no concurso público, além de tirar o mínimo de 33 pontos, você também não pode zerar em nenhuma dessas disciplinas, beleza? Então não adianta, né, somente ir bem em uma delas, né, ir mal nas demais ou deixar ou zerar, por exemplo, informática, né? Você tem que ir pelo menos razoável em todas essas disciplinas, né? E aí a gente vê que os conhecimentos básicos têm peso 1, né? Então vão ser 25 questões valendo aí 25 pontos, né? Sendo 10 questões em língua portuguesa, 5 questões em informática e 10 questões ali de legislação, tá? E os conhecimentos específicos, nós temos aí peso 2, né? Valendo um total de 30 pontos, tá? Então são 15 questões ali de conhecimentos específicos, conforme o cargo, valendo peso 2, tá? Bom, quando a gente olha esse mapa aqui de conhecimentos, né, de cobrança aqui do concurso, eu sempre costumo repetir para os alunos, né, falo insistentemente isso, que não se pode esperar que o edital seja publicado para começar a estudar, né? É claro que
Digamos assim, é possível, né, estudar depois que o edital é publicado e conseguir passar, isso é possível, mas o seu caminho é muito mais fácil, é muito mais abreviado se você constantemente estuda as matérias do ciclo básico de estudos para concursos públicos, né? E que matérias são essas, né, do ciclo básico de estudos? Essas matérias são aquelas matérias que constantemente caem nas provas, né? E também, caso você faça concursos frequentemente para uma área específica, é o conhecimento específico do seu cargo. Então aqui, por exemplo, veja só, né, vai ser cobrado língua portuguesa. Língua portuguesa é uma matéria que sempre cai em concursos públicos. Informática também é uma matéria que constantemente é cobrada. E legislação, né, conforme a gente vai ver o que é legislação, são as diversas legislações federais, né, como a Lei 8.112, a Lei de Acesso à Informação e outras também, né, o Decreto também 1171, enfim. São legislações que frequentemente são cobradas. E os conhecimentos específicos, né? Obviamente que cada cargo tem a sua especialidade, então quem pretende sempre fazer concursos para esse cargo tem que, obviamente, estar atento ali aos conhecimentos específicos. Então perceba que à medida que você frequentemente estuda as matérias do ciclo básico de estudos para concurso, né, que são essas matérias que frequentemente são cobradas nos concursos, como o conhecimento específico do seu cargo, português, matemática e raciocínio lógico, direito constitucional, direito administrativo, informática, enfim. Quando você frequentemente estuda essas matérias, se um edital é publicado, você já tem ali uns 80, 90% do edital estudado, né? Se você frequentemente estuda essas matérias. Então, esse é o conselho que eu dou para você, né? Se você não adota essa prática, nesse concurso aqui da UFVJM, já comece a adotar essa prática. Estude frequentemente essas matérias do ciclo básico de estudos para concurso. Porque você fica preparado, né? Já, como eu disse, já fecha ali cerca de 80 a 90% do edital antes mesmo de começar a estudar para aquele concurso em específico. E caso tenha alguma matéria, alguma disciplina, alguma legislação que você não tenha certa familiaridade, você pode, né, quando esse edital é publicado, dar um foco maior para essa disciplina, para essa matéria, para essa legislação, para você se aprofundar nela, beleza? Então, faça isso, né, essa prática a partir de agora, né? Obviamente, como eu disse, é possível, sim, também, mesmo que você não tenha ainda estudado para determinado concurso, né, não esteja estudando antes do edital, é possível sim você fazer uma boa prova e quem sabe até passar, mas o seu caminho ele fica um pouco mais difícil, beleza? Então adote como prática isso, né? Obviamente que eu vou te apresentar aqui as condições de estratégia concursos, né, os nossos cursos e professores te ajudam bastante, né, nesse caminho, né, no que você deve estudar. Os conteúdos também são muito ricos, né? Mas adote também essa prática, porque essa prática ela vai te levar muito longe, beleza? Ainda mais que nós temos aí uma oportunidade muito interessante, né, que é esse concurso aí da UFVJM, beleza? Então, aqui temos que ter o cuidado, né? Não se pode zerar em nenhum desses conhecimentos, né? Seja conhecimentos básicos ou específicos, né, em nenhuma dessas disciplinas, tá? E aí, a gente vai ver aqui agora o que é cobrado na parte de conhecimentos básicos, tá? Eu não vou detalhar a parte de conhecimentos específicos, porque são muitos cargos, né? E cada cargo vai ter o seu conhecimento específico, provavelmente. Se você já tem algum, já estuda para determinado cargo específico, você já sabe, né, quais são os conhecimentos específicos que frequentemente caem naquele edital. E te aconselho também a dar uma olhadinha, né, no conhecimento específico daquele cargo que você tem interesse, tá? Mas a gente vai dar uma olhada aqui nos conhecimentos básicos. Lembrando também o seguinte, a banca, depois de cada conhecimento, né, pelo que eu vi ali no edital, ela colocou uma certa bibliografia de livros que ela entende que podem ser cobrados, né? Ler os livros daquela bibliografia é interessante, né? Se você puder, leia também esses conteúdos, e obviamente os nossos professores, eles baseiam os materiais nesses conteúdos, tá? Mas saiba que essa bibliografia, geralmente nos concursos, ela é meramente informativa, tá? Então isso significa que a banca, ela só usa aqueles livros ali como base, como um norte para fazer a cobrança, tá? Mas ela pode cobrar outras coisas fora daquela bibliografia também. É por isso que os materiais do Estratégia são muito importantes, porque os professores, né, eu me colocando aqui também, né, para o cargo aqui de bibliotecário, nós tentamos ser o mais abrangente possível, né,
fazer muitas questões, olhar provas anteriores, basear o nosso conteúdo no que realmente é cobrado ali nos concursos de maneira mais incisiva, beleza? Então vamos lá, vamos dar uma olhada aqui no conteúdo programático aqui dos conhecimentos básicos, né? Então para os cargos aí de ensino médio ou ensino médio barra técnico, né? A gente vai ter língua portuguesa, né? Língua portuguesa sempre cobrando esses conteúdos aí, né, que sempre cai nas provas, né, como por exemplo, interpretação de texto, os gêneros textuais, ortografia e acentuação, as funções sintáticas, né, figuras de linguagem, enfim, questões também do novo acordo ortográfico. Então, muito, muito importante ficar atento aí em português, que é uma disciplina importantíssima que sempre é cobrada aí nos concursos das diversas áreas e sempre tem muitas questões, beleza? Bom, ainda, né, seguindo aqui para nível médio, informática básica, nós temos aí, vai ser cobrado, né, o conhecimento aí dos sistemas operacionais, né, ambiente Windows, questão também dos programas de escritório, né, como por exemplo o Word, o Excel, né, enfim, esses programas aí muito importantes, o PowerPoint também, né. Vai ser cobrado também conceitos aí de segurança da informação, tema que está sendo muito cobrado, né, nas provas aí dos diversos concursos públicos. LGPD, né, a Lei Geral de Proteção de Dados, está aqui também na questão da informática, né? Conhecimentos de internet, né, navegação na internet, mecanismos de busca, correio eletrônico e por aí vai, e os diversos navegadores, tá? Então é um conteúdo que é meio intuitivo, né, pelo que a gente já utiliza no dia a dia, mas também tem algumas questões, né, algumas pegadinhas ali muito importantes que é necessário você complementar com a teoria, né? Por isso que os cursos também e os professores ali sabendo, né, o que é cobrado, isso é muito importante ali no seu processo de estudos, já direciona melhor, beleza? E de legislação, né, são as diversas legislações que frequentemente são cobradas ali em concursos federais, né. Então, por exemplo, nós temos aí, obviamente, a Constituição, né, bastante cobrada, parte ali de princípios fundamentais, direitos e garantias, né, organização do Estado. O decreto 1171, né, que é o Código de Ética Profissional do Servidor Público do Poder Executivo Federal, as universidades, né, a maioria delas, ou a totalidade, né, está vinculada ao Poder Executivo Federal, né, então são entidades vinculadas ao Poder Executivo Federal, então é muito importante, né, o conhecimento desse código. A Lei 8.112, já que você vai ser um servidor federal regido pela Lei 8.112, né? Também nós temos a LAI, Lei de Acesso à Informação, Lei 12.527, é uma lei também que, à medida que os concursos vão avançando, essa lei vai tendo ali uma incidência de cobrança cada vez maior, né? Bom, também, outra lei aqui, nós temos a LGPD, também cobrada aqui, né? A Lei de Licitações e Contratos Administrativos, né? A banca não especificou se a 8666 ou a nova legislação já de 2021, né? Então, é muito importante, né, que você fique atento ali também na aula de legislação de direito administrativo, que provavelmente vai estar atualizado, tá? E também o estatuto aí da UFVJM, beleza? O estatuto dessa universidade e também o regimento interno, tá? Que são legislações ali internas ali dessa universidade pública. Para ensino superior, o conteúdo, né, de conhecimentos básicos praticamente é a mesma coisa, né, que a gente já viu aqui, questão da língua portuguesa, né, é basicamente idêntico ao conteúdo de ensino médio, né. Também parte ali de informática, né, nós temos alguns acréscimos aqui, né, mas conhecimentos ali de sistemas operacionais é a mesma coisa, né, os editores de texto também, planilha eletrônica, o PowerPoint, né, mas nós temos ali alguns conhecimentos como, por exemplo, sistemas de backup, né, e também cloud computing, né, que é a computação na nuvem, né, também é um tema aí que vem ganhando muita cobrança, né, muita incidência de cobrança ali na parte de informática básica, né. Então isso é o que diferencia a cobrança de informática do nível superior para o nível médio, né. E na questão de legislação, praticamente temos as mesmas legislações ali, né, a Constituição Federal, o Decreto 1171, a Lei 8.112, a LAI, Lei de Acesso à Informação, né, questão também
da lei LGPD, a lei de licitações, né, e o estatuto e regimento interno ali da Universidade Federal do Vale de Jequitinhonha e Mucuri, beleza? Então, basicamente ali, pelo menos na questão dos conhecimentos básicos, né, o nível de cobrança é praticamente igual, né, os conteúdos são quase os mesmos, né? O que vai diferenciar para cada cargo vai ser os conhecimentos específicos, né? Então, eu recomendo que você leia o edital. Aqui na descrição do vídeo nós temos ali o link, né, para o artigo completo que tem o edital, tá? Então, a parte de conhecimentos específicos ali do seu cargo é importante que você leia, né, o cargo que você quer pleitear. E uma coisa que fala no edital também é que, se eu não me engano, os cargos de nível médio, as provas vão ser no turno matutino e os cargos de nível superior, as provas serão no turno vespertino. Então, como haverá turnos diferentes, né, para os cargos, né, de escolaridade dividido ali entre nível médio e nível superior, caso você queira se inscrever, né, para um cargo de nível médio e outro de nível superior, é muito provável que você consiga aí fazer as duas provas, né? A gente sabe que tem muitos candidatos que fazem isso, né? Então, caso você queira conciliar dessa maneira, você também vai conseguir. Beleza? Então, assim, basicamente, essa é a visão geral para você entrar ali no concurso ali na Universidade Federal do Vale do Jequitinhonha e Mucuri, né? UFVJM. Então, como eu disse, é uma universidade federal bem interessante, né? Você vai estar ali na carreira do serviço público federal, podendo ali galgar degraus, né? E claro que essas remunerações, elas são só remunerações do edital, né? Sem nenhuma vantagem. Lá dentro você ainda pode ter acesso a funções, a cargos em comissão, né? Dependendo do caso, né? Funções de chefia, assessoramento e por aí vai. Então, é uma oportunidade muito interessante ali para você ganhar uma remuneração bem bacana. Beleza? Bom, para conseguir, né, acesso a esses cargos, né, você tem que estar bem preparado. E uma maneira de estar bem preparado é através aqui do Estratégia Concursos, né? Bom, quando eu falo que os materiais do Estratégia Concursos te preparam bem, né, para o concurso público, eu não estou falando isso da boca para fora, né? Não é só porque nós professores achamos que o nosso material é bom. Não, não é isso. Quem fala por nós são os nossos alunos e os nossos resultados, né? Basta ver ali as postagens de rede social do Estratégia Concursos, né? As entrevistas, né, com aprovados que nós temos aqui. Esses dias mesmo saiu uma entrevista com um aluno, né, do meu curso aqui de biblioteconomia, que foi aprovado também no Instituto Federal, que é a carreira praticamente idêntica aqui das universidades federais, né? Foi no Instituto Federal do Mato Grosso, ele passou na primeira colocação. Então, os nossos alunos sempre falam aqui da qualidade dos nossos materiais, né? E para testar a veracidade disso aqui, vou te mostrar aqui o depoimento aqui dos nossos aprovados, né? Por exemplo, a Patrícia, ela foi aprovada na primeira colocação ali para o cargo de assistente à administração na UFRJ, né? Que é uma outra universidade federal, né? Universidade Federal do Rio de Janeiro, e carreira análoga a esta universidade aqui que nós estamos vendo, né? Da UFVJM. Bom, nós temos o Cleiton também, né? Foi aprovado aí em primeiro lugar para assistente à administração no concurso da UFPB, Universidade Federal da Paraíba, outra universidade federal também, né? O Felipe também, aprovado em primeiro lugar para técnico administrativo e educação, né? No cargo ali de engenheiro civil da UFES, né? Universidade Federal do Espírito Santo. E a Clécia, aprovada em primeiro lugar no concurso ali do Instituto Federal da Bahia, o IFBA, para o cargo ali de docente em pedagogia, né? Essa carreira aí dos institutos federais também muito parecida, né? Bem idêntica aí à carreira das universidades federais, beleza? E aqui só são alguns exemplos, né? Nós temos diversos alunos. Se eu fosse trazer aqui exemplos de alunos aprovados, esse vídeo seria muito maior, né? Então, como nós não temos tempo a perder, a gente só trouxe uma pequena amostra aqui, beleza? Então, como eu disse, você tem que estar bem preparado, né? E os cursos aqui, os materiais de estratégia concursos, eles te preparam bem para o concurso aqui, né, aguentar esse tranco aqui dos estudos, né, que é um processo muito trabalhoso, muito difícil, que você tem que ter força de vontade. Então, tendo material que já te ajuda, né, isso aí já é meio caminho andado, beleza? Bom, para te ajudar aqui, né, para ajudar você a conseguir essa vaga aí na UFVJM, nós temos aí uma promoção bem bacana, né, uma promoção bem interessante aqui, um desconto bem bacana nos cursos e pacotes aqui deste concurso, tá? Então, para você fazer jus a essa promoção, né? Primeiro, né, a promoção é de 20% de desconto e vale aí para os
pacotes, beleza? Os pacotes aí da UFVJM. Para você fazer jus a essa promoção, basta, né, no momento ali da compra, você aplicar esse cupom aqui, tá? Ou seja, o cupom é hashtag ou jogo da velha UFVJM20, tá? Tudo junto, em letra maiúscula, né, sem espaço. Então, com esse cupom ali, no momento da compra, você tem 20% de desconto nos pacotes aí dos cursos dessa Universidade Federal, tá? Lembrando que esse cupom é válido por uma semana, então é válido aí até dia 12 de setembro, né? Hoje é dia 5, então é válido até dia 12. Então você tem uma semana aí para aproveitar essa promoção, beleza? Já adiantando aqui a pergunta de alguns alunos, né? Alguns alunos perguntam se os cursos já estão prontos, ou então eles vão no site e ainda não viram algum curso pronto, tá? Mas pode ficar tranquilo que, geralmente, né, quando um edital é lançado, os professores eles recebem ali, o convite para lançar o curso, então cerca de um, dois dias depois que o edital é lançado, né, os professores analisam ali o que vai cair, o que não vai, o que é bom colocar no curso, tá? E aí um ou dois dias depois o curso está lançado, beleza? Então pode ficar despreocupado que praticamente todos os cargos aí nós teremos cursos disponíveis aí para ajudar você na sua aprovação, beleza? Então essa promoção é válida caso você for adquirir algum pacote, né, válido somente aí para o concurso da UFVJM, beleza? Bom, outro produto muito bacana aqui do Estratégia Concursos, né, que faz muito sucesso entre os alunos, né, que os alunos gostam bastante, é a assinatura, beleza? Então, tem alunos que geralmente, né, eles levam a sério esse processo de estudos, eles sabem, né, que estudar para concurso é um processo um pouco mais longo, ou mesmo, né, o aluno passa em um concurso e depois ele vai querer fazer outro, então esses alunos aí gostam de fazer a assinatura, né? As assinaturas são muito interessantes porque você tem acesso, né, durante um certo período de tempo a todos os materiais do Estratégia Concursos, né? Ou seja, PDFs, videoaulas, né? Você pode se matricular em até 3 cursos ou pacotes de maneira simultânea, então é muito interessante aí para alavancar os seus estudos de longo prazo, beleza? E aí nós temos a assinatura tanto a básica quanto a premium, né? Para períodos de tempo aí de 1 ou 2 anos, beleza? Então na assinatura básica de 1 ano, temos aqui a oferta, né, no boleto no Pix, né, fica R$ 1.078,92 com 10% de desconto, né, se você pagar à vista no boleto ou Pix, e no cartão fica R$ 12,99 a assinatura básica para o período de 1 ano. Se você quiser assinar assinatura básica no período de 2 anos, né, fica R$ 1.618,92 no boleto ou no Pix, valor também com 10% de desconto, ou no cartão você pode dividir isso aí em até 12 vezes de R$ 149,90, né? Lembrando que é o período aí de 2 anos. Nós também temos planos aí de 1 ou 2 anos para assinatura premium, né? Essa assinatura premium ela é mais completa porque ela tem mais recursos aí do que a básica, né? Então, no boleto ou no Pix, né? Os planos também estão com 10% de desconto, né? Ou seja, para o plano de 1 ano, o valor fica R$ 2.158,92, e se for para o período de acesso de 2 anos, né, o valor é R$ 3.606,12. Se for no cartão, fica 12 vezes de R$ 199,90 o plano de 1 ano, ou 12 vezes de R$ 333,90 o plano de 2 anos. Né? Você vendo aí o acesso que você tem, muitas vezes fica mais em conta, né, acessar, fazer ali a assinatura, né, do que comprar um pacote isolado ali de determinado curso, ou mesmo, né, um curso isolado ali, beleza? Então, a assinatura é muito bacana, né, os alunos gostam bastante, e eu vou te mostrar os recursos aqui que nós disponibilizamos nas assinaturas, beleza? Então, as assinaturas, né, você assinando qualquer uma das assinaturas, você tem acesso a 18 mil cursos, né, mais de 18 mil cursos, temos aí mais de 100 mil videoaulas, quem tem acesso à assinatura também tem acesso ao sistema de questões, né? Mais de 2,6 milhões de questões comentadas. E essas questões, a maioria delas tem comentário de professores e mais de 15 mil aulas em áudio, que são aulas ali que você pode ouvir, né? Somente áudio enquanto faz outra coisa, enquanto faz outra atividade, no carro, por exemplo, no transporte público. Então são aulas aí muito interessantes, beleza? E aí nós temos o comparativo entre as assinaturas, né? Essas duas que nós vimos, né?
questão na assinatura básica e assinatura premium, né? Nós temos aí o sistema de questões, né? Que é esse sistema aí que eu falei, né? Ou seja, são as questões comentadas, principalmente por professores, né? A maioria delas. Temos aí os materiais em áudio, né? Que é do Cache Concursos, ou seja, materiais ali que você pode ouvir enquanto faz outra coisa. Nós temos também o livro digital simplificado, né? Ou seja, aquele livro digital que vai direto ao ponto, é um pouco mais enxuto que o livro tradicional, mas é um livro digital também que tem conteúdo bastante rico. Temos o monitor de performance para você medir, né, ao longo do tempo, os seus estudos, medir ali a sua performance nos estudos. Nós temos alguns cursos especiais exclusivos para quem é assinante, tá? E também algumas ferramentas que te ajudam a estudar melhor, como por exemplo, os resumos, né? Autoexplicativo. Muitos dos nossos materiais de assinatura têm resumos ali bem interessantes, elaborados pelos próprios professores. Nós temos também um material ali com marcação dos aprovados, né? Ou seja, alguns dos nossos aprovados, né, que passaram em concursos, nós chamamos ali para colocar, grifar os pontos importantes nos PDFs, né, que eles acharam mais interessantes, né? A gente tem até depoimento de aluno ali que estudou muito com o material de marcação do aprovado, né, e conseguiu também a sua vaga no serviço público. E temos também os mapas mentais, tá? Lembrando que todas essas ferramentas, elas são inclusas, né, tanto na assinatura básica quanto na assinatura premium, beleza? E aí, agora, a partir de agora que nós temos os recursos que são exclusivos aí para assinatura premium, beleza? E esses recursos são os seguintes, né? Nós temos aí a trilha estratégica, ela é um verdadeiro GPS, né, que te ajuda aí no seu processo de estudos. Então, se você não sabe montar cronograma de estudos ou está meio perdido em como estudar, a trilha estratégica é um material bacana em que o professor já te dá uma tarefa, né? Tarefa semanal ali do que você deve estudar e te fala, ó, estuda de tal a tal página, leia o passo estratégico, faça determinadas questões. Então, é um material bacana que te guia aí no seu processo de estudos, né? Aí nós temos o passo estratégico, que é um material de revisão, muito bacana ali para você fixar os principais pontos ali do conteúdo. Nós temos as monitorias, né, caso você queira ajuda ali para no seu processo de estudos, você pode conversar, né, com professores ali para ajudar no seu processo de estudos. Nós temos também as salas VIP, né, que você pode conversar ali com algum aprovado, né, muitas vezes trocar ideia com aquela pessoa, né, ver o que ela fez ali no seu processo de estudos para ser aprovada. E também nós temos as rodadas avançadas de simulado, beleza? Isso aí está na assinatura premium, tá? E nós temos uma outra assinatura do Estratégia, né, que essa não foi falada, mas é uma assinatura que ela tem o valor fixo de R$ 599,90 por mês. É uma assinatura apenas de pagamento mensal, beleza? Que, além dos recursos da assinatura básica e da assinatura premium, ela possui estes aqui, né? Ou seja, nós temos aí o acompanhamento de coaching, é o coaching personalizado, tá? Temos também trilhas de estudo individualizadas, né? Ou seja, é a trilha adequada ali para o seu perfil. Temos também ali a comunidade Platinum, né? Um fórum de ideias ali exclusivas, né, para os alunos da comunidade Platinum. Temos também as discursivas com correção, né? Ou seja, você consegue ali ter uma quantidade de questões discursivas corrigidas, né, para melhorar ali o seu processo nesse tipo de prova. Temos alguns aulões presenciais e também o fórum de dúvidas, beleza? Então, são produtos aí muito interessantes, né? Cada um adequado para determinado tipo de perfil. Então, você viu aí, né, todas as funcionalidades de cada um desses produtos, tá? Como eu disse, né, nós do Estratégia Concursos temos muita confiança nos nossos materiais, e a nossa confiança é tanta que nós damos aí uma garantia incondicional aí de 30 dias, né? Ou seja, se adquirindo, né, algum dos nossos cursos ou pacotes ou a assinatura, né, se você não gostar da nossa metodologia, né, ou quiser cancelar, né, você, dentro do prazo de 30 dias aí, você pode cancelar todas as ferramentas aí disponíveis na plataforma, tá? Sem nenhum problema. Então, é garantia de reembolso integral. E além disso, nós temos aí a garantia de atualização, né? Ou seja, caso o seu material seja pré-edital, seja publicado antes do edital, e ao longo desse processo, né, durante o período de acesso ao curso, o edital é publicado, o que for diferente ali, nós temos essa garantia de atualização do material, tá? Atualização do material para que você possa ter um material atualizado e com condições ali de fazer uma prova de alto nível. Beleza? Então, eu vou ficando por aqui.
tá? Espero que você tenha gostado aí desses principais pontos. Espero que você tenha se animado aí, com a possibilidade aí de fazer o concurso aí da UFVJM. Espero que você vá bem nessa prova e quem sabe, né? Em outra análise digital, e outro curso que a gente estiver apresentando, a gente não coloca ali o seu nome ali no rol dos aprovados, né? Lembrando que também o Estratégia Concursos tem o evento aí do Baile dos Aprovados, né? Que é feito aí, agora está sendo feito, está virando tradição. Então, quem sabe você não está lá no Baile dos Aprovados também, além de estar ganhando uma bela remuneração, com excelentes condições de trabalho, está lá curtindo com a gente, beleza? Então, vou ficando por aqui. Tô vendo aqui que o chat está tranquilo. Se você tiver alguma dúvida, pode entrar em contato comigo nas minhas redes sociais, tá? Tá aqui o meu Instagram, aqui um pouquinho aí da minha trajetória também, nos concursos públicos, né? Sou concurseiro também como você. Então, quem quiser, pode mandar a sua dúvida, sua sugestão, beleza? Estamos abertos aí às suas mensagens, tranquilo? Aqui tá também o Instagram do Estratégia Educação e eu vou ficando por aqui, beleza? Um abraço e bons estudos. Tchau, tchau.